Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Socorro de agora aqui, sabadão cedo, montar 2 pneus zero aqui no caminhão do meu amigo Ratinho Verdura. 2 pneus zero. Ó, um já tirei aqui, já montei, tá enchendo ali agora, ó, o pneu velho lá. Galera, segue lá no meu canal lá em Elinho Borracheiro, TikTok, Kawaii, Instagram, Facebook, YouTube. 24 horas no ar, galera. Caminhãozinho carregado aí, galera, ó. 24 horas no ar. Segue lá no meu canal lá em Elinho Borracheiro. Vamos que vamos, galera, ó. Só alegria, sabadão de manhã, tamo assim, ó. E daqui vamos pra Guapiara fazer socorro lá, se Deus quiser. Abraço, galera, tudo de bom.